out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in. Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui no canal. E hoje, lindonas, eu quero indicar para vocês o canal da minha amiga Cláudia. O canal dela está como Família Irada. E como eu sei que vocês amam receita, o canal dela tem várias receitas super saborosas, super fácil de fazer. Tem receitinhas de canjica cremosa com leite condensado, chocolate quente. Ela grava também várias mesinhas posta, noite de hambúrguer. Tem também comprinhas pro lar, dicas de limpeza. E eu tenho certeza que vocês vão gostar do conteúdo dela. A Cláudia é um amor de pessoa, super dedicada, muito simpática. Grava com muito amor e carinho pra vocês. E ela vai ficar muito feliz se vocês forem lá se inscrever no canal, maratonar o vídeo, conhecer um pouquinho do conteúdo dela. E eu também vou ficar muito feliz. Vou deixar passando aqui pra vocês umas fotinhas, tá? Da casa dela, alguns vídeos também pra vocês conhecerem. E vou deixar o link do canal dela lá no box de informação. É só clicar que já vai direto. Lindonas, e hoje eu quero gravar para vocês uma feijoada bem delícia, bem saborosa, do jeito que eu faço. Cada região tem um jeito de fazer, né? Mas vou mostrar para vocês o jeito que eu faço, o jeito que eu aprendi, né? Com a minha mãe, com a minha avó. Vou mostrar tudo certinho para vocês. Quero mostrar também para vocês, vocês já viram aí na capa, né? Que eu comprei o iPhone 12 Pro Max. Eu quero mostrar aí pra vocês certinho, com detalhes, mas antes de ir pro vídeo, eu peço a você se inscrever aqui no canal, se você não for inscrito, deixar seu like, me ajuda bastante a divulgação do canal, e comentar também. Então, bora pro vídeo! Meninas, hoje eu resolvi fazer uma feijoada aqui. Não vai ser aquela feijoada tem de tudo, aquela feijoada bem gorda, mas eu resolvi fazer pra vocês aqui, mostrar o jeito que eu faço. Já coloquei água pra ferver aqui, ó, inclusive, já tá até boa já. Eu já lavei o meu feijão, tá, gente? Tá lavadinho. E aqui tem meio saquinho de feijão, tá? Um pacotinho de 1 quilo. Então, eu vou colocar aqui essa água fervendo. Vou deixar de molho mais ou menos 20 minutinhos. E aí, depois eu coloco ele pra cozinhar. Aí, enquanto isso, eu vou começar a preparar os outros ingredientes, tá? Meninas, eu comprei esse pacote aqui da Frimeza, ingredientes para feijoada. Ele serve 4 pessoas, tá vendo? E nele, ó, contém bacon, linguiça, tipo calabresa cozida, defumada, carne salgada, curada de suíno, sem osso, paleta. Então, vou mostrar pra vocês aqui certinho o que veio nele, porque eu nunca comprei esse daqui. É a primeira vez, então vamos ver o que, que vai ser, né? Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size. Vou colocar água fervendo aqui, ó, nessa carne aqui. Eu vou fazer o processo para tirar o sal dela, lavar várias vezes e colocar água fervendo para mim começar a preparar, fritar os ingredientes, tudo certinho. All I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas. Gente, eu também vou colocar acém, tá? O meu acém, ó, tá picado em pedaço, tá? Eu vou colocar uma água quente nele também, pra depois eu começar a fritar todos os ingredientes, tá? Vou fritar a linguiça, o acém, a carne de porco e o bacon. Aí depois sim a gente vai pro feijão. Making plans, what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. 'Cause God knows that I've been longing for ya. Just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Meninas, eu já cortei aqui os ingredientes, né? Que eu vou usar. Tem cebolinha, coentro, alho e cebola, tá? O alho e a cebola eu triturei, ó, bem pequenininho.
Eu já coloquei o feijão pra cozinhar também. Eu deixei ele de molho na água quente por 20 minutinhos. Aí eu tirei aquela água e coloquei uma nova água ali pra ir esquentando e coloquei ele pra cozinhar. Aí eu vou deixar ele cozinhando ali por mais ou menos 10, 15 minutinhos. Já desligo o fogo. E agora eu vou começar a fritar as nossas carnes, né? É bacon, linguiça, é carne de porco e o acém também. Então bora! So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. And in a while, we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Loving so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you, with you. I don't need any present. Meninas, eu já piquei aqui as carnes, né? Já deixei também de molho na água quente. Eu já lavei bem as que estavam salgadas, tá? Aí aqui tá a carne. Tem essas pelinhas aqui, ó. E aqui tá a linguiça paio, linguiça defumada e o bacon. Agora eu vou fritar tudo, tá? Vou mostrar pra vocês certinho. Meninas, coloquei um pouquinho de óleo aqui. Vou colocar uma colherzinha de alho. Mais ou menos, pô, mais um pouquinho? Mais ou menos 3 dentinhos de alho, tá? Vou colocar também um pouquinho de cebola. Vou começar colocando a carne, tá? Vou mexer aqui agora. Eu vou deixar fritar bem, bem mesmo. Aí depois sim eu vou tirar essa carne daqui, colocar numa travessa. E aí sim eu vou fritar o bacon e a linguiça. Eu não vou colocar aqui agora, porque o bacon e a linguiça é rapidinho pra fritar. Esse daqui é mais demorado, tá? Vou tampar aqui agora e vou deixar mais ou menos 15, 20 minutinhos, tá? Meninas, tô mexendo aqui a carne, ó. E tava com bastante água aqui, eu não coloquei, mas saiu dela mesmo, tá? Aí eu vou esperar dar mais uma fritadinha aqui, pra depois tirar essa. E vou colocar o nosso bacon, tá? Gente, mas já tá um cheirinho tão bom por aqui. Meu Deus. Que delícia, viu? Que cheirinho bom que tá aqui. Nossa. Muito gostoso. Eu amo feijoada. Faz tempo que eu não como. A minha sogra faz uma feijoada deliciosa. Eu amo a feijoada que ela faz. A minha avó também faz uma feijoada top. Aí eu resolvi fazer hoje, tô gravando pra vocês, né, que faz tempo, vocês estão me pedindo pra gravar. Esperar ficar mais um pouquinho, aí eu já tiro. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay? Então agora eu vou colocar aqui dentro a nossa carne e vou deixar por mais ou menos 15 minutinhos também, tá? Gente, e olha que carne bonita. Eu não coloquei sal, tá? Porque já tinha carne aqui que estava com um pouquinho de sal. Por mais que eu tirei, né, coloquei água quente, sempre ficou um pouquinho, então não coloquei. E tá assim, gente, olha que carne bonita. Aí agora eu vou colocar ela no feijão,
Ela soltou bastante água na hora de fritar, então tá bem molinha já, mas mesmo assim eu vou colocar um pouquinho para cozinhar no feijão, tá? Meninas, eu já deixei o feijão cozinhando junto com a carne por 10 minutinhos. Agora eu vou colocar aqui o alho e a cebola, vou começar a preparar a nossa feijoada, tá? Eu coloquei aquele óleo que eu usei para fritar o bacon, a carne, tá? Aí eu aproveitei ele e coloquei aqui também. Vou colocar alho. Colocar cebola também. Vou mexer tudo aqui. Eu vou deixar o alho e a cebola dar uma douradinha, tá? Aí eu vou colocar o nosso feijão, que já está com a carne dentro, tá? Vou colocar o feijão e a carne aqui já. Gente, eu fritei o bacon e a calabresa aquela hora. E ó que lindo que ficou, gente. Olha o tamanhozão desses bacon. Tá bem grande, bem bonito. Aí agora eu vou colocar aqui no nosso feijão. Já tá aqui no fogo. Junto com a carne, eu vou colocar agora o nosso bacon. Like a thousand times before, can't take this anymore. Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Gente, agora eu vou deixar por mais 10 minutinhos cozinhando, tá? Vou colocar aqui um pouquinho de cebolinha. Aí depois, na hora de finalizar, eu coloco mais, tá? Vou colocar um pouquinho de coentro também. Vou mexer tudo aqui agora. E eu gosto dela assim, gente, bem cremosa. Quem gosta do feijão mais al dente, deixa menos, tá? Eu não gosto de feijão al dente, não, gente. Gente, já está pronta a nossa feijoada. Tá bem cremosa. E olha que delícia. Eu gosto do feijão assim, ó, bem molinho, tá? Quem gosta do feijão mais durinho, né, mais al dente, é só deixar menos, como eu falei. Mas eu gosto assim, tá? Aqui em casa... A gente gosta assim. Meninas, agora eu vou fazer um suco de abacaxi bem geladinho aqui pra gente. Vou bater aqui, ó, no liquidificador. Holding out.
waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for. Meninas, agora sim o almoço já está pronto. A feijoada tá uma delícia. Pensa numa feijoada gostosa, gente. Que delícia, viu? Aí eu fiz um arroz aqui, ó, fresquinho. Só não gravei pra vocês, tá? Mas tá fresquinho também. E olha essa feijoada. Que delícia de feijoada. Ela tá bem cremosa. Olha que delícia, gente. Tá saindo até fumacinha de tão quentinha que tá. Que delícia, gente, de feijoada. Nossa, agora sim. Vou matar minha vontade de comer feijoada, viu? Aí aqui eu fiz uma couve, refoguei ela na manteiga, como vocês viram aí. Laranja, porque super combina com feijoada, eu amo. E essa aqui tá tão docinha, gente. Pensa numa laranja docinha. Aqui tem farofa de carne, uma farofa delícia também. Tem até pedacinho de carne. Fiz um suquinho de abacaxi pra gente. E aqui tem um molhinho de pimenta calabresa. E esse é o nosso almoço, gente, ó. Almoço delícia. Amo feijoada. Não vejo a hora de comer, gente. Tô com fome. Matar minha vontade aqui de comer feijoada. Tudo de bom, viu? Essa feijoada. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving the. Meninas, montei uma mesinha aqui pra gente poder almoçar. Aí eu coloquei esse jogo aqui, ó. Abacaxi com esse xadrezinho rosa. Os talheres, copo. Coloquei a nossa feijoada aqui, ó. Gente, eu sei que é muita feijoada, tá? Só pra mim e pro Dani. Só que eu vou levar pra minha sogra também, tá? A gente não vai comer tudo isso, não. O arroz aqui, ó, fresquinho. Aqui tá a nossa couve. A laranja, o suco e a farofinha ali atrás. Que delícia de almoço. Agora a gente vai almoçar, porque o Dani já tá reclamando que tá com fome. E eu também. Sleep. You don't know. Looking with you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I could stop the time, don't you know that I would? Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? Moment, can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop. Hold up just a minute, been looking.
some help just to find myself. Yeah. Been losing my focus like a thousand times before. Can't take this anymore. 'Cause I've been looking for something to change thoughts into motion. Been waiting way too long. Yeah, waiting just for somebody to love and to surround me and to handle my emotions. I was out waiting for something, and if I close my eyes, it's all been a waste of time. If I've been wild, it's all been a waste of time. Tô recebendo muitas mensagens, né, de vocês perguntando: cadê as cachorras? Cadê elas, né? E tá aqui, gente, ó. Faz tempo que eu não gravo ela pra vocês, né? Mas tá aqui, ó. Hoje coloquei um pouquinho pra dentro de casa porque tá muito frio. Elas não ficam de roupa, gente. Infelizmente, não fica. Já cansei de comprar, né, amor, várias roupinhas pra ela, mas não adianta, né? Não. É tempo perdido. O Dani até pegou uma blusa com a mãe dele, a gente cortou as mangas e fez de roupinha. A Maggie ficou 25 minutos, acho que nem isso. Já tirou e rasgou. A Maia ficou um dia só. Logo no outro dia também já tirou, já rasgou tudo, fez de retalho. A Maggie não fica de roupa, gente, não fica. Olha a cara dela, gente, ela tá sabendo que eu tô falando dela. Mas ela é arteira, viu? Casinha não adianta comprar, não fica dentro. Tapete, eu coloco dois tapetinhos pra elas, né, uma pra cada. É o que tá mais durando, que ele é um tapete bem grosso, então elas não conseguem rasgar. Eu tinha uma cobertinha de microfibra, coloquei pra elas, cortei no meio, né, pedacinho pra cada uma. Mas, gente... tempo perdido, viu? Durou acho que 3 dias. Cada dia que eu acordava, era retalhos pra todo o quintal. Maia, tá numa preguiça, né, filha? Nossa, quer ir passear? Já foi passear hoje, né? O Dani tá até falando pra eu não inventar, porque... fez alongamento. É, porque se a gente tá falar... muito frio. Não, sem contar também, quando a gente fala passear com elas, elas ficam chorando, né, amor? Indóida. Hã? Indóida. Indóida mesmo, e chora. Grito, outra pessoa bate. Também que tá sumida aqui do canal. Ele, né, o digníssimo. Trabalhando muito. Trabalhando muito. Por isso que ele quase não tá aparecendo por aqui. Olha aqui o jeito que ela deita. Vê se eu dou conta. Gente do céu, desde bebê, né, amor? Ela dorme assim. Meninas, vim aqui mostrar pra vocês o meu iPhone que eu comprei. Não faz muito tempo, tá, gente? É que eu não mostrei logo de cara. Inclusive, eu até recebo muitas mensagens lá no Instagram de vocês perguntando, né, quando que eu ia gravar ele, né, mostrar tudo certinho. E quando que eu ia começar a gravar nele mesmo, né, que eu tô gravando com o Moto G7 Plus. Gente, eu demorei um pouquinho pra mostrar pra vocês porque eu tinha um Android. E o iPhone é totalmente diferente do Android. Eu apanhei demais, demais mesmo pra aprender a mexer nele, né? Apanhei demais mesmo. Então agora eu vou mostrar certinho pra vocês aqui, com detalhes, falar quanto que eu paguei, tudo certinho, tá? Ele veio nessa caixinha aqui, tá? Ó, ele é o dourado. E olha o tamanhozinho da caixinha, gente. Olha isso. Super fininha, né? Dentro dela, gente, vem esse manual aqui, ó. Tem esse outro, essa outra caixinha aqui também, com os papelzinhos. Esse daqui foi do fio do carregador que veio, porque eu vou explicar certinho pra vocês. E esse aqui, né, foi o que veio na tela, né, protegendo pra não riscar. Gente, eu comprei esse iPhone aqui lá no aplicativo da Americana. E ele chegou com 2 dias, tá? Foi super rápido. Mas também, gente, com esse valor dele, a gente tinha que terminar de passar o cartão, abriu o portão e... ele já tá ali fazendo pau, né? Abriu o portão e ele já tá ali, né, amor? Já tá ali. Eu vou falar o preço que eu paguei nele pra vocês. Ele foi bem caro, gente. Super... vocês sabem, né, que iPhone, o preço é bem alto. Só que eu trabalho com isso.
o meu Moto G7 Plus já tava meio lento, meio devagar, mas eu gosto muito dele ainda pra gravar. Tanto que já tem um bom tempinho que eu comprei o iPhone, só que eu tava aprendendo a mexer nele, porque eu apanhei demais no início. Eu apanhei muito, eu precisei da ajuda da prima do Dani pra configurar ele. Aí eu comecei a trabalhar com isso, né, com o YouTube, e eu preciso de uma câmera boa. Pesquisei muito sobre câmeras, e as câmeras também estão um valor muito elevado, e eu prefiro celular, porque eu já trabalho com Instagram também, né, já faço stories tudo bonitinho. Então, por isso que eu preferi pegar um celular de boa qualidade. Porque eu também tô tirando sempre muita foto, né, pra postar no Insta, posto aqui na comunidade pra vocês também. Eles são de 3 câmeras aqui atrás, a câmera dele é excelente, de boa qualidade. A única coisa que eu achei, assim, que eu estranhei um pouco, é que eu achei ela um pouquinho amarelada. Mas talvez no vídeo não fique, né? Eu até comentei com o Dani que eu achei ela um pouquinho amarelada. Mas talvez seja impressão, ou talvez seja só nele que fica, né? Às vezes no vídeo não fica. Mas, a partir de agora, vou começar a gravar com ele. Vou tirar aqui da capinha pra mostrar pra vocês certinho. E eu peguei ele na cor dourada. Ele é muito lindo, ó. Ele é aquele modelo meio quadradinho, tá vendo? Porque o 11, ele é um modelo mais arredondado. Já esse daqui, ele é um modelo mais quadradinho. Mas ele é simplesmente perfeito, viu, gente? Perfeito mesmo. E ele tem 3 opções de zoom, né? Tem essa daqui, ó, 0,5, que ela afasta mais. Tem essa normal e tem a outra que aproxima bem mais, tá vendo? Ó. Mas nos próximos vídeos, vocês vão conferir aí a qualidade dele. Espero que vocês gostem, né, gente? Eu gostei bastante. Tô gravando bastante story nele, tirando bastante fotinha. Tô gostando muito da qualidade dele. Só como eu falei pra vocês, eu não gravei antes porque tô aprendendo ainda, né, gente? Não sei mexer 100% nele ainda, mas já aprendi muita coisa. E, gente, uma coisa que eu fiquei, assim, indignada com ele, com o preço dele, além disso, foi, gente, que ele não veio carregador. Ele só vem o fio do carregador, gente. Só vem somente o fio. A peça principal não vem, gente. Eu e o Dani, a gente ficou, assim, indignado. Mas, quando eu comprei, eu já sabia que não vinha. Mas, pelo valor, gente, tinha que vir até 2 desse aqui, né? Porque foi um absurdo de cara esse celular. E pra quem tá perguntando muito, né, eu sempre recebo muitas perguntas, quanto que eu paguei nesse celular, né, quanto que eu paguei no iPhone. E esse é o modelo iPhone 12, né, Pro Max, ele tem 3 câmeras, como eu falei, e eu comprei ele no aplicativo da Americanas e paguei R$8.600 somente nele. Fora o carregador, que foi R$150, se não me engano, ou R$160. O carregador não, né, somente essa peça aqui. Porque o fio já veio. E ele também não vem fone de ouvido. Ainda bem que eu não ligo. Eu pesquisei o fone dele. Tá R$1.200, gente. R$1.200 somente o fone dele. Então, assim, como eu não ligo... Então, como eu não ligo, né, muito pra fone, com certeza eu deixei quieto. Mas jamais eu iria comprar um celular desse se eu não gravasse, se eu não trabalhasse com o YouTube, viu? Jamais que eu ia comprar um celular desse valor só pra tirar foto de mim. Então eu comprei mesmo investimento pro canal, porque eu tô sempre postando vídeo, esse é o meu trabalho, tô sempre postando lá nos stories também, recebo muita parceria por lá e tem que ser de boa qualidade, né, gente? Então, os próximos vídeos vai ser com ele. Tudo de iPhone é caro, né, gente? Tudo de iPhone é o zóio da cara. Comprei essa capinha aqui, ó, ela é a própria também do iPhone e eu paguei R$70 nessa capinha. Acho que foi 70, né, amor? 70, 60, não tô lembrado. Mas foi nessa faixa. Ela é bem carinha, porque ela é aveludada aqui por dentro, ó. Não corre o risco de riscar o iPhone, né? Riscar atrás dele. Mas ele é muito bom. Tô aprendendo muita coisa nele ainda. Apanho, às vezes, ainda, por causa das configurações, muito diferente. Mas tô gostando muito, gente. Lindonas, vim finalizar o vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de passar lá no canal da Cláudia, Família Irada. Vou deixar o link do canal dela lá no box de informação, é só clicar que já vai direto. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir, comentar e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo, beijos, fiquem com Deus!